Gospel FM. Está no ar, momento de reflexão. Deixa eu perguntar uma coisa para você. Você é daquelas pessoas que tomam aquele banho de 20 minutos? 30 minutos? Uma hora? É, tem gente que toma banho assim. Toma aquele banhão, né? 15 minutos, 20 minutos, meia hora tomando banho, que é isso? Será que tem tanta sujeira assim pra sair? Não tem não, né? Ah, meu Deus. Quero falar pra você hoje no nosso Manhã da Gospel, aqui no nosso momento de reflexão, sobre uma carta escrita no ano de 2070. Eu repito, carta escrita no ano de 2070. Ano 2070. Acabo de completar 50 anos, mas a minha aparência é de alguém de 85. Eu tenho sérios problemas renais, porque bebo pouca água. Eu creio que me resta pouco tempo. Hoje eu sou uma das pessoas mais idosas nessa sociedade. Recordo quando tinha 5 anos. Tudo era muito, muito diferente. Havia muitas árvores nos parques. As casas tinham bonitos jardins e eu podia desfrutar de um banho de chuveiro por aproximadamente uma hora. Agora usamos toalhas em azeite mineral para limpar a pele. Antes todas as mulheres mostravam as suas formosas cabeleiras. Agora raspamos a cabeça para mantê-la limpa sem água. Antes meu pai lavava o carro com água que saía de uma mangueira. Hoje os meninos não acreditam que utilizávamos a água dessa forma. Recordo que havia muitos anúncios que diziam para cuidar da água, só que ninguém lhes dava atenção. Pensávamos que a água jamais poderia terminar. Agora, todos os rios, barragens, lagoas e mantos aquíferos estão irreversivelmente contaminados ou esgotados. Imensos desertos constituem a paisagem que nos rodeia por todos os lados. As infecções gastrointestinais, enfermidades da pele e das vias urinárias são as principais causas de morte. A indústria está paralisada e o desemprego é dramático. As fábricas dessalinizadoras são a principal fonte de emprego e pagam os empregados com água potável em vez de salário. Os assaltos por um litro de água são comuns nas ruas desertas. A comida é 80% sintética. Antes, a quantidade de água indicada como ideal para se beber era 8 copos por dia, por pessoa adulta. Hoje, eu só posso beber meio copo. A roupa é descartável, o que aumenta grandemente a quantidade de lixo. Tivemos que voltar a usar as fossas sépticas, como no século passado, porque a rede de esgoto não funciona mais por falta de água. A aparência da população é horrorosa. Corpos desfalecidos, enrugados pela desidratação, cheios de chagas na pele pelos raios ultravioletas que já não têm a camada de ozônio que os filtrava na atmosfera. Com o ressecamento da pele, uma jovem de 20 anos parece ter 40. Os cientistas investigam, mas não há solução possível. Não se pode fabricar água. O oxigênio também está degradado por falta de árvores, o que diminuiu o coeficiente intelectual das novas gerações. Alterou-se a morfologia dos gametas de muitos indivíduos. Como consequência, há muitas crianças com insuficiências, mutações e deformações. O governo até nos cobra pelo ar que respiramos. 137 metros cúbicos por dia por habitante adulto.
Quem não pode pagar é retirado das zonas ventiladas, que estão dotadas de gigantescos pulmões mecânicos que funcionam com energia solar. Não são de boa qualidade, mas pelo menos se pode respirar. A idade média é de 35 anos. Em alguns países, restam manchas de vegetação com o seu respectivo rio, que é fortemente vigiado pelo exército. A água tornou-se um tesouro muito cobiçado, mais do que o ouro ou os diamantes. Aqui não há árvores, porque quase nunca chove. E quando chega a chover, uma precipitação é de chuva ácida. As estações do ano foram severamente transformadas pelas provas atômicas e pela poluição das indústrias do século XX. Advertiam que era preciso cuidar do meio ambiente, mas ninguém fez caso. Quando a minha filha me pede que lhe fale de quando era jovem, descrevo o quão bonito eram os bosques. Falo da chuva e das flores, do agradável que era tomar banho e poder pescar nos rios e barragens, beber toda a água que quisesse. Ah, o quanto nós éramos saudáveis! E ela me pergunta: pai, por que que a água acabou? Então eu sinto um nó na garganta. Eu não posso deixar de me sentir culpado, porque pertenço à geração que acabou de destruir o meio ambiente, sem prestar atenção a tantos avisos. Agora, nossos filhos pagam um alto preço. Sinceramente, eu creio que a vida na Terra já não será possível dentro de muito pouco tempo, porque a destruição do meio ambiente chegou a um ponto irreversível. Como gostaria de voltar atrás e fazer com que toda a humanidade compreendesse isto, enquanto ainda era possível fazer algo para salvar o nosso planeta Terra. A água está com sede de água. Jesus respondeu e disse-lhe: se tu conheceras o dom de Deus, e quem é o que te diz, dá-me de beber, tu lhe pedirias, e ele te daria água viva. João capítulo 4, verso 10. Jesus respondeu e disse-lhe: qualquer que beber desta água, tornará a ter sede. Mas aquele que beber da água que eu lhe der, nunca terá sede. Porque a água que eu lhe der, se fará nele uma fonte de água que salte para a vida eterna. João 4, capítulos 13 e 14. Quem crê em mim, como diz a Escritura, rios de água viva correrão do seu ventre. João capítulo 7, verso 38. Que Deus abençoe você. Que você possa estar consciente que a água aqui na Terra um dia vai acabar. Que você possa ter essa consciência e falar isso para os seus filhos. Deus te abençoe. Sim.
agora, Deus, todo o teu viver acariciar. Águas do Trono, Fernanda Brum.